Olá, abençoado! Bora curiar essa casa à venda. Fica localizada em Monguaguá, no bairro Agenor de Campos. Fica descendo a rua do UPA, contém 2 quartos, sala, cozinha, banheiro, garagem para 2 carros com piscina. Os documentos estão tudo ok, tem escritura. Caso você queira ver pessoalmente, somente nesse número que está aparecendo na tela para fazer contato. Ah, lembrando que é direto com o proprietário, o valor do imóvel é R$148 mil, tem escritura. Caso você se interesse, mande mensagem neste número que está aparecendo na tela, somente neste número. Mais informações somente com o proprietário. Primeiro quarto, ele tem entradinha para ar condicionado. O rapaz que a gente alugou aqui, ele trabalhava com internet, ele pintou de preto, mas coloca uma cor clarinha, fica ainda mais arejado. Sala, cozinha. Deixa eu filmar de novo. Banheiro e o quarto aqui do fundo, cinzinha. Vou filmar lá fora também.